Você já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! ...2018 chegou, e com ele, o novo ciclo das Romarias na terra da Mãe das Dores e do Padre Cícero. Movidos pelo tema, Família Romeira da Mãe das Dores e do Padre Cícero a caminho do reino. Lema, sal da terra e luz do mundo. Mais de 1 milhão de peregrinos visitam Juazeiro do Norte no período de 20 de julho a 2 de fevereiro de 2019. Quero ouvir vocês! Numa verdadeira apoteose de fé, o Nordeste, o Brasil e o mundo se encontram aqui, na capital da fé, Juazeiro do Norte. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de nosso Senhor Jesus Cristo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos, reunidas no amor de Cristo, queridos irmãos e irmãs, devotos e devotas, de Nossa Senhora das Dores, romeiros e romeiras, sejamos todos bem-vindos a esta Santa Eucaristia. Ontem nós celebramos o Dia da Mulher, Dia Internacional da Mulher. Mais uma vez queremos nesta Santa Missa, nesta Santa Eucaristia, continuar orando, rezando por todas as mulheres, sobretudo aquelas que sofrem, que vivem sob o jugo do sofrimento, a violência doméstica, as que vivem nos presídios, as que vivem nas ruas, enfim, para que Deus, na sua infinita bondade, olhe por todas e as encoraje também. Queremos fazer a ação de graças pelo dom da vida de Maria de Fátima, Cordeiro Macedo, e também a ação de graças pelo envio da missionária Shalom, Lucileide, que vai para Imperatriz. E pela recuperação da saúde de Antônio Cícero Matias Melo. Parabéns, celebrarmos santamente os santos mistérios. Confessemos a Deus os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus de bondade, rico de amor e de misericórdia,
tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Sentados, escutemos atentos a palavra de Deus. Leitura da profecia de Oséias. Assim fala o Senhor Deus: volta, Israel, para o Senhor teu Deus, porque estavas caído em teu pecado. Vós todos encontrai palavras e voltai para o Senhor. Diz-lhes: livra-nos de todo o mal e aceita este bem que oferecemos, o fruto de nossos lábios. A Síria não nos salvará. Não queremos montar nossos cavalos, não chamaremos mais deuses nossos, a produto de nossas mãos. Em ti encontrarás o órfão misericórdia. Hei de curar sua perversidade e me será fácil amá-los. Dele afastou-se a minha cólera. Serei como orvalho para Israel, ele florescerá como lírio e lançará raízes como plantas do Líbano. Seus ramos hão de estender-se, será seu esplendor como da oliveira e seu perfume como do Líbano. Voltarão e sentar-se à minha sombra e a cultivar o trigo e florescerão como a videira, cuja fama se igualha à do vinho do Líbano. Que tem ainda Efraim a ver com os ídolos? Sou eu que o atendo e que olho para ele. Sou como cipreste sempre verde. De mim procede o teu fruto. Compreenda estas palavras o homem sábio. Reflita sobre elas o bom entendedor. São retos os caminhos do Senhor, e por eles andarão justos, enquanto os maus ali tropeçam e caem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ouve, meu povo, porque eu sou teu Deus. Ouve, meu povo, porque eu sou teu Deus. Eis que ouço uma voz que não conheço. Aliviei as tuas costas de seu fardo. Cestos pesados eu tirei de tuas mãos. Na angústia a mim clamastes e te salvei. De uma nuvem trovejante te falei, e junto às águas de Meriba te provei. E junto às águas de Meriba te provei. Ouve, meu povo, porque eu vou te advertir. Israel, ah, se quisesses me escutar. Ouve, meu povo, porque eu sou teu Deus. Em teu meio não existe um Deus estranho, nem adores a um Deus desconhecido, porque eu sou o teu Deus e teu Senhor, que da terra do Egito te arranquei. Ouve, meu povo, porque eu sou o teu Deus. Quem me dera que meu povo me escutasse, que Israel andasse sempre em meus caminhos. Eu lhe daria de comer a flor do trigo
e com o mel que sai da rocha o fartaria. Ouve, meu povo, porque eu sou o teu Deus. Ouve, meu povo, porque eu sou o teu Deus. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Convertei-vos nos tempos, Senhor, está próximo o reino de Deus. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um escriba aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre. Na verdade, é como disseste, ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente e com toda a força, e amar o próximo como a si mesmo, é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu que ele tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Fiquemos sentados. Desculpa, estou um pouco afegante, né? Quando é da virose, a gente fica muito cansado, né? Muito cansado. Queridos irmãos, irmãs de Cristo, estamos celebrando este tempo forte, tempo oportuno, que é a quaresma, tempo forte de oração. Aliás, deve ser um tempo forte de oração, de experiência de Deus, onde a gente deve, na oportunidade desta quaresma, a gente mergulhar para dentro de nós mesmos e cada um se perguntar como eu estou vivendo a minha vida cristã. Como eu posso contribuir para que o mundo seja melhor, para que a desigualdade diminua, para que a violência seja superada, para que o preconceito também seja superado entre nós. Tantas coisas negativas que existem no mundo, onde o cristão, a luz da palavra de Deus, é convidado a superar tudo aquilo que é contrária à vontade de Deus. E gostaria de trazer presente para hoje o Evangelho de ontem. O Evangelho de ontem, onde os fariseus questionam Jesus, dizendo que era por meio de Beelzebu que ele expulsava demônios. Jesus vai dizer: não, de jeito nenhum. Se é pelo dedo de Beelzebu que eu expulso demônios, e os vossos pais,
expulsaram por meio de quem? Aí Jesus diz, todo reino dividido se destrói por si só. Então eu quero trazer presente este evangelho, porque vivemos em um momento muito crítico em nosso país. Quanta divisão tem em nosso Brasil. Quantos os governantes, em vez de se unirem, estarem juntos e lutar pela melhoria das pessoas, eles ficam brigando entre si. A gente tem acompanhado isso, né, até hoje. E quem sofre somos nós. Então, a divisão ela destrói, gente. Um governo dividido se acaba. Uma família dividida se acaba. Uma igreja dividida se acaba. E uma pessoa dividida também se destrói. Devemos ter muito cuidado. Será que cada um de nós está integrado com Deus e consigo e com os irmãos? Porque quando a gente está dividido, não é? A gente se desintegra. E quando a gente se desintegra, aí tudo desanda na vida. É? Uma pessoa desintegrada, nada dá certo. Tudo desanda, tudo desanda. Então é preciso que a gente faça essa viagem interior. Faça essa viagem interior. Por meio da oração. Não é? Por meio da oração. E todos juntos lutarmos, né, para que a gente lute, para que a gente colabore para participar da comunhão de uma maneira geral. Eu costumo dizer que quanto mais unidos estivermos, mais forças teremos. Quanto mais unidos estivermos, mais forças teremos. E quanto mais divididos estivermos, menos força teremos. Menos força teremos. Por que que o Brasil hoje está sem voz? Está dividido. Né? E a gente está sem força. A gente está sem força. Então, que cada um de nós lute, se esforce, para que a gente possa ser instrumento de comunhão. De comunhão. E nunca de divisão. E hoje, né, a liturgia de hoje, sobretudo a profecia de Oséias, convida Israel para voltar-se para o Senhor, para voltar-se para Deus. Esse convite também é para cada um de nós, é para cada um de nós, para o mundo de hoje, voltar-se para o Senhor. Um mundo marcado pelo capitalismo selvagem, pelo secularismo, pela globalização, onde o ser humano é cada vez mais materializado. O ser humano é visto como número e não como pessoa. E Deus nos trata como pessoa, como gente e não como número. Então esse convite que Oséias faz a Israel também faz ao mundo de hoje. Né? Faz ao mundo de hoje que volte-se para o Senhor. Que trate as pessoas como seres humanos, como pessoas, como criaturas de Deus. E não como números ou como objetos. E depois o Evangelho, né? Esse Evangelho é conhecido, este Evangelho é conhecido por todos nós, desde a época da catequese, né? Quando a gente fazia catequese com os nossos catequistas. Qual é o maior mandamento? A gente respondia, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Agora, diante disso, a gente pode fazer uma pergunta. Qual é o tempo que a gente tira para Deus? Qual é o tempo de nossa vida que a gente tira para Deus? Se Deus é tudo em nossa vida, Ele é e deve ser tudo em nossa vida. Qual é o tempo que eu tiro para conversar, para dialogar, para orar com Deus? Qual é o tempo que eu tenho na minha vida? Né? O Papa Francisco, há dias, no ano passado, ele tem encorajado os cristãos a tirarem pelo menos 5 minutos do seu dia para ler o Evangelho e tirar 5 minutos de oração. Todos os dias, acordar de manhã, a gente terá 5 ou 10 minutos de oração. Então é preciso que a gente priorize mais Deus em nossas vidas. Muitas vezes a gente dá tantas prioridades, né? Temos tempo para tudo. Temos para tudo. A gente tem tempo para assistir um filme, tempo para assistir uma novela, tempos para isso, para aquilo, para um passeio, tempo para trabalhar, tempo para tudo. E muitas vezes a gente não tem tempo para Deus.
Muitas vezes nós estamos conectados com o mundo por meio da internet, né? Estamos conectados com o mundo. Ao acordar de manhã, a gente sabe das notícias, das manchetes regionais, nacionais e internacionais. E muitas vezes a gente não sabe do evangelho do dia. Então é preciso que Deus seja priorizado em nossas vidas. Depois o amor ao próximo, né? O amor ao próximo como a si mesmo. Aí vem aquilo que eu falava, né? A questão da integração. Devemos estar integrados. Para a gente amar o próximo, a gente tem que amar a si próprio também. Então que Deus nos abençoe, nos fortaleça e que conceda a cada um de nós o dom da fé, do amor e da harmonia. Amém? Relevemos a Deus as nossas preces, as nossas súplicas. Atendei, Senhor, as nossas preces. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os fiéis de todas as igrejas cristãs, católicos, ortodoxos e protestantes se convertam cada vez mais ao Senhor Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que as nações descubram a urgência de uma opção decidida pela paz, cujo segredo está na conversão a Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os grandes e sábios deste mundo deixem de fabricar e adorar seus ídolos, pois sem Deus tudo o que fazem é ilusão. Oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os discípulos de Cristo não duvidem de que só Deus é o Senhor do céu e da terra e que além dele não existe mais nenhum. Oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os fiéis e catecúmenos desta paróquia se deixem converter pela palavra e não escutem nem adorem mais que a Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Tudo isso nós os pedimos por Cristo ser nosso. Amém. Apresentamos no altar, Senhor, a nossa vida, a nossa oferta. Bendito és tu, ó Deus Criador, e vestes o mundo da mais fina flor, restauras o fraco e a ti se confia, e junto aos irmãos em paz o envias. Ó Deus do universo, és Pai, Senhor, por tu a bondade recebe o louvor. Ó Deus do universo, és Pai, Senhor, por tua bondade recebe o louvor. Bendito és tu, ó Deus Criador, por quem aprendeu o gesto de amor, colher a fartura e ter a beleza de ser a partilha dos frutos da mesa. Ó Deus do universo, és Pai, Senhor, por tua bondade recebe o louvor. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para nosso bem de toda a Santa Igreja. Olhai com bondade, ó Deus, as oferendas que vos apresentamos, para que vos sejam agradáveis e úteis a nossa salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. Nosso dever e salvação, dá-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo,
Deus eterno e todo-poderoso, pela penitência quaresmal, corrigis nossos vícios, elevais nossos sentimentos, fortificais nosso espírito fraterno e nos garantis uma eterna recompensa. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos a nós associar-nos aos louvores, dizendo todos com fé a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclama a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade, santificai estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou pão, deu graças e partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos. Deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão e bebemos este cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente em todo o mundo. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Gilberto e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. E de todos aqueles e aquelas que partiram desta vida, os nossos irmãos e irmãs queridos, os lembrados no início da Santa Missa, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos livres de todo o pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para o banquete santo e sagrado do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digna que entreis em minha morada, mas dizeis uma palavra e sereis salva. Que o corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Disse Jesus: o maior mandamento é: amarás o Senhor teu Deus de toda a tua alma, de todo o teu coração e de todo o teu entendimento, e ao próximo como a ti mesmo. Oremos. Senhor Deus, que a vossa força penetre em nossa vida, para que alcancemos em plenitude o que recebemos no sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A fraternidade e o caminho,
convida todo o povo de Deus para participar do segundo Resgata-me. Com o tema enviar o vosso Espírito e tudo será criado. A realizar-se nos dias 10 e 11 de março, na quadra do Colégio Dr. Edivar Teixeira Ferre. Maiores informações com a comunidade da Fraternidade O Caminho. Avisamos a todos os paroquianos, aos nossos irmãos romeiros e ao povo de Deus em geral, que às 19 horas de hoje aqui na nossa Basílica acontece a Via Sacra. Não haverá celebração da Santa Missa, e sim, costumeiramente, todas as sextas-feiras, quando entra a quaresma, fazemos os exercícios da Via Sacra, hoje motivada pelo apostolado da oração. Em nome do nosso pároco, o Padre Cícero José, agradecemos ao Padre Luciano Virgulino pela presidência desta Santa Eucaristia aqui conosco. A ele o nosso muito obrigado, agradecendo também a presença de todos vocês que se fizeram presentes aqui conosco e dos nossos irmãos que nos acompanham em casa através da Web TV Mãe das Dores. Desejo a todos uma abençoada e santa quaresma, né? Ultimamente eu estou vigário paroquial da paróquia de São Pedro, Caririaçu. Quando quiserem passar por lá, pedir a bênção de São Pedro, viu? Será bem recebida naquela paróquia, subir a serra, é muito bom, né? Lá o clima é maravilhoso. Tá bom? Pois que Deus abençoe a todos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora das Dores, desça sobre cada um de nós, sobre as nossas vidas, nossas famílias, nossa igreja, sobre todas as mulheres que ontem celebraram o seu dia, as bênçãos e as graças de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Saudai-vos uns aos outros, desejando a paz de Cristo. Tenham todos abençoada a quaresma e de paz que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Quaresma, ó Deus da vida, a tua igreja se propõe a superar a violência que está nas mãos do mundo e sai do íntimo de quem não sabe amar. Fraternidade é superar a violência, é derramar em vez de sangue mais perdão, é fermentar na humanidade o amor fraterno. Jesus disse que somos todos irmãos, pois Jesus disse que somos todos irmãos. Vindo para a paz e o bem pelo caminho, e cultivá-los com carinho e proteção. Não mais verá a violência em sua terra, levar a paz é compromisso do cristão. Fraternidade é superar a violência, é derramar em vez de sangue mais perdão, é fermentar na humanidade o amor fraterno, pois Jesus disse que somos todos irmãos, pois Jesus disse que
Você já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! Em 2018 chegou, e com ele, o novo ciclo das Romarias na terra da Mãe das Dores e do Padre Cícero. Movidos pelo tema Família Romeira da Mãe das Dores e do Padre Cícero a caminho do reino. Lema: Sal da Terra e Luz do Mundo. Mais de 1 milhão de peregrinos visitam Juazeiro do Norte no período de 20 de julho a 2 de fevereiro de 2019. Numa verdadeira apoteose de fé, o Nordeste.